Ela está completamente separada da relação profissional. O que me dá esse estímulo para tocar esse projeto e com tanto entusiasmo é da mesma forma quando cheguei no Cruzeiro, que vinha de 2 anos de temporadas ruins, e formando um novo time com jogadores contratados e a perspectiva positiva. Não dá para você trabalhar no futebol pensando que vai dar errado, que pode dar errado. Eu trabalho sempre pensando trabalho intensamente, lealmente, tentando fazer o melhor trabalho, trabalho em equipe, pensando que nós vamos buscar os melhores resultados. Porque se você for fazer uma entrevista pensando que ela vai dar errado, aí você não vai fazê-la bem. Então é assim que eu penso, é assim que eu trabalho. Eu acho que a combinação, como eu disse, é muito boa. O clube tem tradição, tem camisa, um dos maiores vencedores aí de campeonatos brasileiros, e tem vários títulos. É por isso que tem a fama da academia, tem estrutura física, tem torcida presente, apaixonada. Então nós temos que trabalhar muito nesse sentido e pensar que vamos estar aqui fazendo uma história tão bonita quanto a fizemos no Cruzeiro recentemente. Eu acho que aí sim a gente vai fazer um grande trabalho junto. Em relação ao Valdívia, é um jogador que pode ser positivo e útil para qualquer equipe. Ele nesse momento não está no clube, e se caso ele vier a ficar, ótimo. Se caso não ficar no clube, também nós temos um elenco aí tão importante quanto, né, de jogadores que cumprem bem a função também de mim.